Saudações, espectadores! Aqui quem fala é o Patrick e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Professor Moto. E hoje, pessoal, mais uma vez vamos falar sobre a Crosserzinha, vamos falar sobre motos pequenas, falar sobre motos de baixa cilindrada, não necessariamente a Yamaha Crosser, né? Mas todas as motos aí dessa mesma categoria, principalmente aí das japonesas, né? Então, Fazer 150, FZ15, Factor, as Honda 160, todas essas motinhas aí populares, né? As motinhas de entrada. A gente talvez pode até colocar algumas chinesas aí no meio do bolo, né? As Haoju 150 também. Então, vamos falar do custo. Quanto custa para você manter, quanto custa para você rodar, para você andar com essas motinhas de baixa cilindrada. Sempre levando em consideração que você vai fazer todas as manutenções conforme manda o figurino, que você vai cuidar bem, que você vai manter a motoca conforme manda o figurino, né? Tem muita gente que anda com motos pequenas, que anda com motos de baixa cilindrada, e as pessoas acabam sendo relapsas, sabe? Acabam sendo meio relaxadas em termos de manutenção, em termos de cuidado, né? Então, a gente vai tratar aqui, levando em consideração a pessoa que cuida 100% da motoca, que faz todas as revisões, né? Entre outros custos. Então, vamos lá. Primeiro de tudo, eu acredito que um dos principais motivos que leva alguém a escolher essa categoria de moto, esse tipo de moto, é a questão da economia, né? Então o consumo, ele é um dos pontos mais importantes, né? Um dos pontos que as pessoas mais levam em consideração quando vai pegar uma motinha desse tamanho. Foi um dos principais motivos de eu ter escolhido a Yamaha Crosser, certo? Então, essas motos aí, elas fazem tranquilamente na faixa aí dos 35 até 40 km por litro. Tem algumas que fazem até um pouco mais no papel, mas na prática acho que elas ficam todas aí nesse meio termo, nessa faixa aí, de 35 a 40. A Crosserzinha, na minha mão, ela tá fazendo 36, tá? Então sempre fica nessa faixa aí de 36, 36 e pouquinho. Porque eu sou um cara grande, eu sou um cara pesado, eu peso quase 100 quilos. Eu tenho 1,85 m e aqui tem um relevo até que considerável, bastante lombado no trajeto que eu ando. Então isso aí acaba aumentando um pouco o consumo, né? Vai variar bastante. Tem vídeos aqui no canal falando sobre isso, né? Falando sobre essa questão do consumo. Mas de todo modo são motos muito, mas muito econômicas mesmo, né? Então, um dos fatores que levam as pessoas a escolher esse tipo de moto é a economia com combustível. Você vai gastar pouca gasolina. Eu, por exemplo, eu rodo 36 km por dia, aproximadamente, né? É 17 ponto alguma coisa para ir, 17 ponto alguma coisa para voltar. E eu consigo rodar quase 15 dias com um tanque. É que eu não trabalho todo dia, tá, galera? Eu trabalho no regime 12x36, então eu trabalho dia sim, dia não. Então eu consigo rodar aí praticamente 2 semanas com um tanque de combustível, que para encher o tanque eu gasto 40 conto aproximadamente. Então é muito barato, galera, é muito barato mesmo em termos de combustível para você se locomover. Mas nem só de combustível vive uma motocicleta, né? Não é só gasolina que a gente tem que colocar no papel. Mesmo se você optar por pegar uma moto um pouquinho mais antiga, pegar uma motinha usada, pegar uma motinha mais simples, né? Gasolina não é tudo. Então a gente tem que levar em consideração os custos para a gente manter a motoca. Então vamos começar falando de manutenção assim primordial, que é a questão de pneu, pastilha de freio, relação. Se você for manter tudo com o mesmo padrão original, se você for colocar peças originais na sua moto, mesmo que elas sejam um pouco mais caras do que as peças paralelas, eu ainda acho que vale muito a pena a gente sempre manter aquele padrãozinho que eu sempre falo aqui no canal, de ou original ou melhor, tá? Nunca paralelo, nunca peça inferior. Mesmo que o custo seja mais interessante, é aquela velha história, né? O barato pode sair caro. Então colocar uma peça de baixa qualidade, colocar uma peça muito barata, você pode estar se colocando em risco, né? Você vai economizar, mas vai se colocar em risco. Então não vale a pena, vai colocar sua segurança em xeque
Então, pastilha de freio, pneu, relação, vamos sempre colocar coisa boa, galera. Vamos sempre colocar marcas conhecidas, né? Evitar produtos de fontes duvidosas. Então, é como eu sempre falo, ou original ou melhor. E nessa categoria de moto, é muito fácil a gente fazer isso, porque as peças originais, né? Não é caro, galera. Não é caro, tá? É, eu sei que a referência varia muito, né? Eu já tive motos de alta cilindrada, já trabalhei em concessionária de moto premium, né? Pra quem não sabe, eu fui mecânico na Triumph por 2 anos. Então, assim, eu venho de uma realidade onde o preço de manutenção, onde o preço das coisas é muito mais caro do que nessa categoria aqui. Então, na minha visão, é muito barato as peças, é muito barato a gente manter uma motinha desse porte, certo? Só que eu sei que isso é questão de referência. Às vezes a pessoa não tinha essa cultura, não tinha esse conhecimento e acaba mantendo a moto de uma maneira mais, como é que eu posso dizer, menos primorosa, né? Às vezes por pura falta de conhecimento, né? Então por isso que é importante esses vídeos aqui no YouTube, para mostrar para vocês o que, que é realmente importante vocês fazerem na moto de vocês, né? Como que vocês devem cuidar para vocês garantirem que vocês sempre vão estar rodando com a maior segurança possível, né? E se possível, nesse caso aqui das motinhas pequenas, gastando pouco. Então, assim, peças originais, pastilha de freio, filtro de óleo, cabos, relação, tudo tem um preço muito mais acessível do que de categorias maiores, né? Se a gente for pegar aí uma 300 da vida, se a gente for pegar motos de média cilindrada, já vai sair bem mais caro, mas bem mais caro mesmo, para você manter as motos. Então, nessa categoria aqui, a gente vai ter o menor custo possível em termos de manutenção. Revisão, galera, na concessionária da Yamaha é muito barato. Para vocês terem ideia, eu troquei o óleo da moto esses dias, eu troquei com 3 mil quilômetros, né? Fiz a primeira revisão com 1.000, aí fiz a troca intermediária, fiz a troca de óleo com 3 mil quilômetros e aí eu vou fazer a revisão de novo com 5. A troca de óleo simples na concessionária da Yamaha me saiu R$48, galera. R$48 ou R$49, não tenho certeza, mas não deu nem 50 conto. Então, assim, pra mim, não vale nem a pena trocar o óleo da moto em casa só pelo trampo, sabe? Só pelo tempo que eu vou perder, já compensa levar na concessionária pra trocar o óleo. A primeira revisão ficou bem baratinha, ficou coisa de 120, R$140, se eu não tô enganado. A segunda revisão também fica isso, é bem barato mesmo. Algumas revisões são um pouco mais caras, né? Isso é normal em qualquer marca, em qualquer modelo de motocicleta, dependendo da revisão, dependendo do que você vai fazer, das peças que serão trocadas. Fica um pouco mais caro mesmo. Só que mesmo assim é muito mais barato que motos maiores, tá? Então compensa, vale a pena de verdade você fazer todas as revisões, principalmente para quem está comprando moto zero quilômetro, né? Você fazer todas as revisões conforme manda o manual na concessionária, porque o custo é baixo, tá? Claro que se sua moto já está fora de garantia e você tem uma oficina de confiança para estar fazendo os serviços, para estar levando, você sabe que tudo vai ser feito conforme manda o manual, que o serviço vai ser bem executado, beleza, show de bola. Agora, se você não tem essa referência, se você não conhece uma oficina que vai fazer a revisão da sua moto conforme deve ser feito, né? Aí realmente, já que não sabe, já que não tem certeza, arrisca na concessionária mesmo, porque pelo menos se caso acontecer alguma coisa, ainda existe a chance de você conseguir algum respaldo, de você conseguir algum tipo de garantia pelo serviço que foi executado, certo? Então beleza, falamos de manutenção, falamos um pouco de peças, né? Em termos de pneu, pastilha, eu falei que a gente sempre tem que usar o original ou melhor. Pneus de moto de baixa cilindrada também são os pneus mais baratos que a gente vai encontrar aí no mercado. Mesmo modelos melhores, mesmo modelos mais top, a gente encontra por valores um pouco mais acessíveis. Obviamente que hoje em dia tá tudo muito caro, né? Pneu subiu demais. Pneu tá custando mais do que o dobro do preço do que quando eu comecei a andar de moto. Então, tudo tá muito caro, mesmo para as motos de baixa cilindrada, só que ainda assim é o mais barato que a gente vai poder encontrar, né? Então não adianta querer economizar, principalmente nesses itens de segurança, tá, galera? Pneu, pastilha de freio, relação, não dá para economizar. Vamos para outro ponto agora que eu falei recentemente, que a gente já tratou sobre isso aqui no canal, que é a questão de seguro, né? Eu sempre recomendo andar com o seguro completo
mesmo em motos pequenas, mesmo em motos de baixa cilindrada, é um custo que você tem que levar em consideração quando você vai escolher um modelo. Às vezes, dependendo das opções que você tem, vale a pena ponderar uma moto diferente, vale a pena escolher entre uma e outra por conta do valor do seguro. Um dos motivos de eu ter saído da Kawasaki 300 foi justamente o valor do seguro, que vinha subindo, subindo, subindo. Quando eu me desfiz da moto, o seguro dela já estava chegando na casa dos 3 mil reais. Então, assim, é muito caro, sabe? Muito caro mesmo. Então, por conta disso, esse foi um dos principais motivos de eu ter baixado de categoria, né? De eu ter pego uma moto menor. Mas é muito importante que a gente ande com o seguro, porque infelizmente as motos mais roubadas, né, as motos mais visadas para roubo aqui no nosso país, são as motos populares, são as motos pequenas, por conta dessa cultura que a gente tem de peça de origem duvidosa, né, de mercado negro de peça de moto. Então, infelizmente, essas motos são muito visadas, então andar sem seguro é maluquice. Se possível, um seguro completo, porque caso você cair com a moto, você se envolver num acidente, você vai estar coberto, você não vai precisar desembolsar tanta grana para arrumar a moto e principalmente para arrumar os veículos de terceiros, né? Que isso também é uma vantagem muito grande, você andar com o seguro completo. Falando um pouco agora dos impostos, né, que a gente tem que pagar. Aqui no estado de São Paulo, moto paga 2% de IPVA. Então, 2% do valor de tabela FIP do seu veículo, todo ano você vai ter que pagar para o governo, né? Vai ter que pagar aí o imposto. E a gente ainda tem uma taxinha de licenciamento, uma taxinha de seguro obrigatório. E qual que é a vantagem, novamente, dessas motos de entrada? O custo dos impostos sempre vai ser proporcional ao valor do veículo. Então, sendo essa a categoria de motos mais baratas que a gente tem, né, também a gente vai pagar mais barato nos impostos. Isso aí varia de estado para estado, tá? Cada estado vai ter uma alíquota de IPVA diferente. Então, em alguns estados é um pouco mais barato, em alguns estados é um pouco mais caro. Por exemplo, lá no Paraná, a alíquota é 3,5%. Então, é quase o dobro do valor do imposto aqui do estado de São Paulo. Então, isso aí vai variar de estado para estado. Mas, de todo modo, é como eu falei, vai proporcionar o custo, então vai ser das motos mais baratas que você vai ter aí para manter. Lembrando que motos com 10 anos de uso já não pagam mais IPVA. Eu não tenho certeza se é em todos os estados, tá? Eu não sei se em todos os estados é assim. Sei que aqui em São Paulo, motos com 10 anos de uso já não paga mais IPVA. Carros é a partir de 20 anos de uso, né? Então, resumindo, galera, quanto custa para você rodar com moto de baixa cilindrada? Eu acho barato, sabe? Eu acho que dependendo da sua situação, dependendo da sua realidade, às vezes é mais barato até do que andar de ônibus. E com certeza é muito mais rápido, com certeza é muito mais prático, né? Você tem uma liberdade muito maior. Essas motos são as motos mais ágeis, são as motos que flui melhor no trânsito, né? Você não precisa de mais cilindrada que isso para rodar no trânsito, para rodar dentro da cidade, para rodar no dia a dia. São motos muito capazes, muito competentes. Então, o custo para você rodar com essas motinhas é relativamente barato. Olha o outro cara freando no meio da marginal, velho. Então, se você está pensando em pegar uma motinha de baixa cilindrada, em pegar uma motinha 150, 160, popularzinha, até mesmo motos menores, né, 125, para economizar uma grana, para dar uma desafogada no orçamento, para ficar mais tranquilo, com certeza essa categoria aí vai te atender super bem, beleza? Mas então é isso, galerinha, esse videozinho vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, é muito importante que você deixe seu like. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, ative o sininho para receber as notificações sempre que sair um vídeo novo. Segue lá no Instagram, galera, @ Professor Moto Oficial, e segue lá os nossos parceiros, a Benevis Seguros e a Varela Motos. Muitíssimo obrigado por assistir o vídeo até aqui e até a próxima.